Olha só, a TV Caruara veio até o Shopping Caruaru para mostrar para vocês o que está acontecendo aqui de novidade. É justamente o refúgio dos répteis aqui no Caruaru Shopping. É um casal que é da capital pernambucana e está trazendo esses animais para aqui, para visitação, né? As pessoas possam vir conhecer e saber como é cada uma, o nome, o habitat. Vou falar com o André Maia, que é responsável por isso. André, seja bem-vindo a Caruaru. Me fala aí desse projeto aí de passar aí, sair da capital, vir fazer essa exposição aqui em Caruaru. Obrigado, estamos muito felizes em estarmos aqui em Caruaru. O projeto Refúgio dos Répteis é uma pequena porção de um projeto grandioso que é o Zoológico Trilogia Bio. O nosso zoológico é o primeiro zoológico da América Latina só de animais exóticos, mutilados ou inaptos, o que justifica eles estarem em cativeiro. Todos eles vieram do tráfico e chegaram até a gente pela mão da CPRH, que é a Agência Estadual do Meio Ambiente do Estado de Pernambuco, que vai reger a nossa lei ambiental estadual, e pelo IBAMA, que é a autarquia federal. Então, todos esses animais aqui que estão presentes aqui, eles vieram oriundos do tráfico. Então, o objetivo da gente é que esses animais que deveriam ser eutanasiados, já que eles não podem ser devolvidos à natureza, é que a gente use ele como ferramentas para que a gente possa promover a educação ambiental e as pessoas possam entender que a gente não deve ter animais de forma ilegal, nem muito menos maltratar animais. Então, a partir do momento que você vem com uma exposição como essa, começa a entender mais sobre o bem-estar do animal, sobre o habitat do animal, sobre o comportamento do animal. Costumo dizer assim, o que eu não conheço eu temo, e o que eu temo eu mato. É preciso conhecer para preservar. Então, se a pessoa vem para cá e começa a conhecer mais, eu garanto que o pessoal vai pensar duas vezes antes de eliminar uma serpente. André, quantos animais vocês trouxeram para essa exposição aqui em Caruaru? Aqui nós trouxemos 20 animais. Só que desses 20 ficam aproximadamente uns 17 em exposição, porque a gente tem um rodízio de animais que a pessoa pode manejar, que são as corn snake, a cobra do milho. Então essa serpente a gente termina fazendo um rodízio para que também não gere pico de estresse no animal, então a gente tem uma maior quantidade dela para que ela não fique em exposição o tempo todo, algumas delas ficam recolhidas e a gente faz uma permuta cada dia. Horário de funcionamento e até que dia vai? Funcionamento vai das 9 a... Desculpe, da meio-dia às 9 horas, às 21, tá certo? E vai até o dia 18 de junho. A gente tá aqui até dia 18 de junho. Todos os dias, tá bom, galera? Todos os dias, de 12 às 21. Existe alguma idade permitida? Porque às vezes vem casar com criança e tudo mais. Não, todo mundo tá liberado, pode vir. Crianças vêm aqui, interagem, começa a conhecer mais sobre o comportamento do animal. E uma coisa interessante é que você que é aluno... Você, coordenador, você, professor, você pode agendar a sua escola aqui, você vai ter um horário exclusivo para a sua escola também. Olha, isso é bem importante para o pessoal aqui da rede estadual de ensino, a rede municipal de ensino, uma boa oportunidade para que os alunos possam conhecer bem de perto esses animais. André, para a gente concluir, me diga uma coisa, como é que está aí a receptividade do público, como é que eles se comportam, porque não é sempre que a gente vê esses animais bem de perto. Pois é, na maioria das vezes o pessoal se assusta, né, quando a gente pega um bicho, pronto, é isso aí. Mas depois a galera termina se acostumando e termina entendendo que esses animais aqui, na realidade, eles não são malignos nem maléficos, feito a maior parte da população acredita. Esses animais aqui, eles são responsáveis por predar um ser patogênico, ou melhor dizendo, um animal super causador de doenças em seres humanos, como é o caso dos roedores. Então ela aqui, ela termina predando vários ratos. A ausência de um bicho desse na natureza é 1 milhão de ratos a mais por ano. Essa aqui é uma cobra do milho, é uma serpente exótica, uma serpente norte-americana. Infelizmente é um dos bichos mais traficados que existem devido à sua facilidade de ser pet, porque ela é muito mansinha. Agora me diga uma coisa, ela não fica estressada? Não? Não, essa aqui não. Porque é um bicho que já está acostumado com o manejo desde que ele era pequenininho. Então, como ele é acostumado com esse processo de interação, é um bicho que você não vai ver ele ficar estressado, ele não é arisco. Então, infelizmente, por conta disso também, é um grande potencial de tráfico. Então, a gente vem aqui para mostrar às pessoas que você pode adquirir também de forma legalizada. Então, é importante lembrar que animais só se for legalizado. Eu posso testar? Ó. Deixa eu vou entregar o microfone para o André, vou tentar segurar um pouquinho só, porque minha mão já está suando, meu amigo. Vamos lá, André. Mas todo mundo que chega aqui, chega assim suando também. Pronto.
é interessante. E aí, Giova, como é? André, é interessante que ela é macia. Isso. Né? Não é gelada, é macia e... Vou fazer três perguntas que eu sempre faço a quem vem pra cá, tá certo? Primeiro, ela é áspera ou ela é lisa? Ela é lisa, é macia, cara. E muita gente acha que ela é áspera. Segunda pergunta, ela é seca ou ela é molhada? É talvez úmida, assim, não sei te explicar agora. Passa a mão e vê se sua mão sai molhada. Não. Não, então ela é seca. É. E a outra coisa, ela é quente ou ela é friazinha? Ah, ela é fria. Friazinha, não causa nenhuma agonia segurando assim. Agora que ela tá andando muito, eu vou passar pro dono, porque já tive essa experiência maravilhosa. Olha, é uma sensação muito interessante, é a primeira vez na minha vida que eu seguro uma cobra assim, esse réptil tão lindo, né? E exótico, como o André falou. Eu tenho medo também, mas acho que ele ali é corajoso, tá vendo? André, parabéns por essa iniciativa, porque isso é informação para as pessoas, conhecimento e também educá-las como fazer quando vê um animal desse, né? Isso. O principal objetivo da gente não é trazer o público para cá para ele ver cobra. O principal objetivo da gente é trazer para cá para ele entender que as serpentes são importantes e que todo animal ele tem sua importância dentro do ecossistema, dentro da natureza. É por conta disso que a gente precisa preservá-los. Olha, e por isso eu me sinto na obrigação de trazer o meu pequeno aqui de 4 anos para ver se ele tem essa experiência, porque realmente é fantástico, viu, André? Estraga, são convidados. Muito obrigado, prazer mais uma vez. Sejam bem-vindos sempre. Parabéns por esse projeto que cresça e que leve para todo o estado de Pernambuco. Que bom, obrigado. E você que está aí nos assistindo, venha-se embora para cá, venha entender um pouco mais sobre o mundo das serpentes. Bem, amigos, nós estamos ao lado do Paulo Vitor, que é um dos monitores aqui dessa mostra aqui do Refúgio dos Répteis aqui em Caruaru, reforçando que vai até o dia 18 de junho aqui no Shopping Caruaru, de meio-dia exatamente até as 9 da noite. Paulo Vitor, é a primeira vez que você trabalha com esse monitoramento de répteis? Isso, é a primeira vez que eu passo essa atividade, né? O pessoal me convidou, a gente da faculdade. Está sendo uma experiência bem interessante para mim, até porque no curso de veterinária a gente tem essa cadeira de silvestres, está sendo bem legal, que a gente está tendo contato, o primeiro contato, né, com esses animais. Qual é o período que você estuda hoje? Eu estou no nono período. Nono período, já está no final praticamente. É, finalzinho. E aí, essa experiência de estar monitorando, vendo de perto esses animais, o que é que passa na tua cabeça, assim, e se isso te motiva ainda mais a estar próximo, não só desses animais, mas de toda a área que você escolheu seguir? Eu acho que, para mim, desmistifica um pouco, né? Porque a gente acredita que toda cobra daqui é animal venenoso, que vai trazer um grande mal pra gente, que a gente acaba vendo aqui que são animais dóceis, que só vão atacar se você for realmente pra cima, principalmente pra se defender. As pessoas perguntam muito sobre eles, ficam surpresas? Sim, a galera acaba ficando muito surpresa, porque eles acham que toda cobra tem veneno, né? Que são só alguns, e acabam perdendo muito medo, né? Desmistifica também muito pra galera. Como é a reação das crianças? A criançada gosta muito, principalmente quando vê a nossa piton, que é gigante, eles já se amarram demais nela. Beleza. Paulo Vitor, muito obrigado pela sua participação. TV Caruara Notícias.